fear. I will hold thee. Patient. Valeu, valeu. Você vai morrer. Você vai morrer. Tô concentrado. Cara, eu achei estranho ele ter me colocado no ar como arma de gelo, cara. De mágica de gelo, cara. Não, a espada do luar sagrado. É de gelo aqui. Exatamente, acho que eles tentaram mudar, né? Tentaram fazer diferente. Então, tipo, o cara, sei lá, o aspecto dela, do azul dela, é tipo de gelo, sabe? Como se fosse uma lâmina congelada. Não, não, não. Você pega ela, você pode pegar ela bem rápido se você quiser. Só tem que seguir a quest da Honey. Honey é a bruxinha que te entrega os lobinhos. Aqui, ignora e vai pra outra, amigo. Mas isso daí vai virar mato depois, cara. Não precisa se preocupar muito. A lágrima larval se dropa bastante depois. E eu tô com... Deixa eu ver aqui, ó. Eu só resetei meus status umas vezes, cara. Eu tô com... Quantas lágrimas aqui? Nossa, deixa eu falar onde ela fica aqui. Cadê? Eu tô com 8 aqui, ó. Eu peguei 9 no jogo já, cara. Sim, sem resetar o jogo. E sem dar energia. Sem virar o jogo. É, você vai chegar numa área do mapa, cara. Tem uma área do mapa só que dá 4 ou 5, cara. Tem inimigo que... dropa também. Ainda bem que você me lembrou, acabei de olhar que tô com 247 mil. Ainda bem que você me avisou, tô com 247 mil aqui, cara. Tem que gastar isso aqui. Dá uns 3 níveis aqui pra mim. E eu andando com esse dinheiro no bolso. Ah, deu 2 níveis. Tá, agora tá na hora de matar o dragãozinho aqui. É, relativamente bastante.
Eu comprei um medalhão. Ah, o povo. Não gosto do design desse bicho não. Acho meio feio. O jogo é bem esperado do Senhor dos Anéis. E aí, eu queria reunir uns amigos pra fazer um outro quadro de Elden Ring no meu canal. Que era um mais focado em naquele negócio de RPG. Sabe, já ouviu que ele falou daquele negócio de Laufo, Chaotic, Neutro, essas coisas. Evil, Laufo Good, Laufo Neutro. Então, eu queria fazer um negócio pro Elden Ring. Aí seriam vários vídeos, né? Tipo, um com os bosses, sei lá, com os personagens de Liurnia, outros com os personagens de Kaelid, ou com os bosses, sei lá, tipo, separar bonitinho pra ter conteúdo. Vocês estão ligados? Isso é verdade. Por isso que eu tenho que gravar o derrotando o bicho. Não, eu tenho várias lives, cara. Eu tô fazendo live de Bioshock e God of War. The Last of Us não tem, infelizmente. Se eu tivesse o The Last of Us, eu jogava, mano. Mas, tipo, eu tô fazendo live de God of War e de Bioshock. Mas, cara, eu quero ficar famoso no domingo e depois de derrotar os bosses, cara. Tipo, como é que eu vou fazer isso se eu não fizer esse modo? Eu vou ficar famoso depois que eu derrotar todos eles, velho. Aí depois eu faço um vídeo mostrando como é que faz pra derrotar eles, assim, tipo, com nada. Eita, caralho. Mano, isso aqui é coisa nova, velho. O que? Solar matar, sem matar usar por, nada? Por, isso é mais velho marreta, que... velho. Ah, então fala aí o que, que eu faço então. Fala aí então.
Ah, velho, toma, velho. Eu já criei o Miguelito e agora Ah, já era. peguei a lágrima com espinhos, aleluia. Pra quem que pegava então? Nossa, peguei a lágrima com espinhos, cara. Finalmente. É na árvore. Como é que posso explicar? Sabe onde o Guhag, o Guhang fica? É em Kaelid. Sabe lá no final do mapa a igrejinha do que o Guhang fica lá, o Santuário Bestial? Então, descendo ali, passando a ponte. Eu vou te dar um na exemplo do cara que é bastante famoso no DS3, no Bloodborne, que é o Infa, que ele ensina como zerar o Dark Souls 3 sem andar. Depois ele ensinou como é que pode fazer o Dark Souls 1 sem bater em nenhum inimigo no modo pacífico. Cara, o Infa, ele tem um canal que ele edita, obviamente, os vídeos dele, né? E ele publica as lives dele na Twitch, eu acho. Aí na Twitch ele morre 1 milhão de vezes, né? Tipo, ele inventa de fazer uma coisa. Que sei lá, zerar Elden Ring sem. Ah, cara, porra. Como é que eu vou conseguir inscrito sem fazer um negócio insano igual esse aqui, velho? Eu não vou parar não, velho, porra. Eu vou continuar, velho, porra. Cara, você acha que eu só trabalho com Miguelito? Você acha que eu só trabalho com Miguelito? Não, né, porra. Eu também faço live de God of War, faço live de BioShock, faço vídeo de notícia, lanço notícia sobre jogos grátis. Inscrito tem 250. 250, cara. 250. Cara, de 5, 5, 4, 3. Não, tem hora que não tem nenhuma pessoa, porque o pessoal tá trabalhando, né? Na Twitch é diferente, velho. YouTube. O mínimo do saque é 100, né? Porra, tô aqui, ó. É The Ring, modo insano, matar todos os bosses sem fazer porra nenhuma. Pô, e God of War 1 tá novo também, né? Tipo assim, fazer uma coisa recente, né? De jogo novo recente, tipo God of War que foi lançado na PS Plus. Vou lançar vídeo, depois vou fazer aquele jogo lá do Disney All Stars, que também lançou. Eu sei, mas porra, o hype tá alto por causa do. Da PS Plus, né, ô? Não tá todo mundo odiando. É, porque jogo recente é caro, velho, porra.
O Leofor tá oitentão, cara. A galera tá reclamando da PSN. Tá todo mundo reclamando da PSN porque deu um jogo de oitentão. Ah, cara, assim, eu você faço, não, eu mas tipo base, eu pra mim, tipo, cara, do Wing, velho. Muito eu bosta, faço, cara. Eu fiz live de como passar, como fazer a quest da menina lá, eita. Acho que você quer ficar... Com cocô, alguns jogos com cocô, cara, os caras dão um cocô pra gente jogar, você quer ficar, pegar um público maneiro pra Elden Ring agora? Aproveitar que o jogo tá em alta? Faz isso de dica, mano. Não, o jogo já perdeu alta, local já. De arma, o jogo local passou disso, dois meses e o jogo já perdeu 90% dos jogadores. Cara, eu vejo até hoje, cara. Eu vejo até hoje as coisas, cara. Eu tô ultimamente tô procurando lá. Os caras com aqueles vídeos falando tudo fanho. Tem várias maneiras de você conseguir, cara. Cara, não precisa ficar preso só em uma. Vai tentando. Não tão falando pra você desistir do que você tá fazendo. Vai, faz. Eu faço, eu mando um monte de coisa, velho. Projeto, minha live continua. Também é foda, minha live. Se a internet não ficar boa, ela fica caindo, não tem como fazer, sabe? A internet vive caindo aqui, velho, é foda. É aquela, cara, tipo, pra te animar aqui, ó, tipo, se você não acreditar em você mesmo, ninguém vai duvidar de você. Parece tá, aquela. Parece aqueles animes tipo o Narutinho, sei lá, velho. O discurso Jutsu. O cara mandou um discurso Jutsu agora, velho. É, que eu tenho um grupo que os caras só mandam frases assim, cara. É muito sacanagem. Ninguém vai duvidar de você. Mano, essa frase se você é não, coisa se você não acredita em você mesmo, ninguém vai duvidar de você. Eu acredito em Papai Noel, só eu acredito, velho. Porra. Tipo... É frase de, sei lá, velho, de...